Caramba, tô esquecendo o microfone.唱你爱到永远，我要歌唱你爱到永远，我要歌唱你。
界亮，在大世界看见着光，他们的花是跳舞像我们一样。我要歌唱你爱到永远，我要歌唱你爱到永远，我要歌唱你爱到永远，我要歌唱你爱到永远，我要歌唱你爱到永远，我要歌唱你爱到永远。想你温柔，我的手。
Thank you.
Thank you.
amados irmãos, que bom podermos estar juntos, né, para adorar o Senhor e orarmos juntos nessa manhã. Vamos abrir nossa Bíblia em Hebreus, capítulo 13. Hebreus, capítulo 13, o versículo 7, apenas a primeira frase. Diz assim: lembrem-se dos seus líderes. Em outra versão está: lembrem-se dos seus pastores. Ontem eu orei e pedi assim: Senhor, amanhã naquela reunião de oração eu não queria fazer o que eu quero fazer. Senhor, me dirige a fazer a tua vontade. Eu comecei a orar e eu comecei a me lembrar dos pastores. Dos nossos pastores em particular. E comecei a orar por eles. E também eu tive que me arrepender. Me arrepender diante de Deus, porque muitas vezes, né, critiquei ou murmurei contra eles. E aí me veio esse texto de Hebreus. Lembrem-se dos seus pastores. E o texto continua falando. Né? E também diz para nos submetermos. Para que nós não façamos o ministério deles se tornar pesado. Então, hoje, nessa manhã, eu quero trazer essa palavra aos irmãos. E gostaria que cada um aí onde está, feche seus olhos e comece a orar. Primeiro, se arrependendo. Se você já murmurou contra os seus pastores, se você já criticou, se você já desprezou, comece se arrependendo. Que o Espírito Santo traga esse quebrantamento. A nós, como igreja. A nós, como igreja do Senhor.
agora eu gostaria de convidar nossos pastores aqui à frente. Para nós orarmos por eles. Eles precisam de uma capacitação redobrada do alto. E nós devemos orar por eles, abençoá-los. Para que seus ministérios não se tornem um peso. Eu quero convidar toda a igreja a se colocar em pé. Eu quero pedir que você estenda a sua mão direita para a vida deles. E aí onde você está, você começa a orar por eles. Ore pela vida espiritual deles. Ore pela sua casa, pela sua família. Ore pela sua saúde. Ore para que o Senhor realmente os use poderosamente no seu reino. Ore para que o seu ministério seja abundante no Senhor. Ore para que o Espírito Santo os encha com poder e autoridade. Ore, abra sua boca e ore. Senhor Jesus, Tu és o Senhor da igreja. Senhor Jesus, a Tua palavra nos diz que o Senhor mesmo concedeu uns para pastores. E aqui nós temos nossos pastores, nossos líderes espirituais, que têm dirigido o seu rebanho. Pai, muitas vezes não sabemos as lutas que eles têm enfrentado, as dificuldades, ataques do maligno. Pai, clamamos em nome de Jesus. Cobre-os com teu sangue. Guarda-os por onde eles andarem. Guarda suas vidas do mal. Guarda suas famílias, os seus filhos. Pai, em nome de Jesus, que teu Espírito Santo seja derramado abundantemente sobre eles. Dê a eles, Senhor, unção dobrada. Revestimento do alto. O teu revestir, Senhor, do poder e autoridade do teu Espírito. E que cada dia eles andem em tua presença. E se pareçam mais com Jesus a cada dia. Pai, como tua igreja, queremos abençoá-los. E queremos pedir também perdão. Se muitas vezes reclamamos e murmuramos contra eles, tornando assim o seu trabalho um peso. Perdoa a tua igreja, Senhor. E que juntos, Pai, possamos realmente crescer para a glória do teu nome. Senhor, também quero orar pela saúde deles.
Pai, em nome de Jesus, vem com teu poder e cura todas as enfermidades. Dores, Senhor, tira em nome de Jesus. Restaura o seu físico. Restaura a sua saúde. Para que nada seja impedimento ao seu trabalho. Pai, assim oramos. Os abençoando. Em nome de Jesus. Amém. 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 Pode sentar, irmãos. Amém. Tchau, queridos irmãos, paz. Agradeço ao Senhor de todo o meu coração. Falarei sobre todas as tuas maravilhosas proezas. Eu me alegrarei e exultarei em ti. Cantarei louvores a teu nome, ó Altíssimo. Vamos colocar em canto o hino 173. Thank you.
Vamos orar. O Senhor está no seu santo templo, cale-se diante dele toda a terra. Nosso Pai, nosso Deus, nós te agradecemos por nos trazer aqui nesta manhã. Senhor, aqui queremos te adorar e te louvar. Queremos, Senhor, contemplar a tua face e sermos transformados no nosso coração, na nossa mente, na nossa maneira de enxergar todas as coisas. Senhor, aqui contemplamos a tua grandeza, o teu poder, a tua majestade. Ao mesmo tempo, Senhor, a tua santidade. E a tua luz brilhando sobre nós revela as nossas imperfeições e limitações. E Senhor, nós queremos aqui também agradecer a tua bondade e misericórdia em não nos tratar de acordo com os nossos pecados. Senhor, nós queremos aqui te adorar em espírito e em verdade. Queremos pedir que o Senhor venha realmente transformar os nossos corações e nossas mentes. Através da tua palavra, através dos cânticos que cantamos, através da oração. Para que quando nós sairmos daqui, nós não sejamos mais os mesmos. Porque realmente a tua presença fez diferença nas nossas vidas. Senhor, aqui queremos confessar que durante essa semana nós ainda continuamos muitas vezes com o nosso orgulho, com o nosso egoísmo, com o nosso individualismo. E Senhor, muitas vezes vivemos no materialismo e no consumismo. E não colocamos o Senhor em primeiro lugar. Pai, perdoa-nos por isso. E ajuda-nos a enxergar a realidade através da tua presença. E assim podemos andar diante do Senhor cada dia. Seguindo os teus passos e confessando os nossos pecados logo quando o cometemos. E também, Senhor, queremos orar aqui pelas pessoas que têm suas preocupações com a vida de cada dia, porque estão desempregadas. Senhor, que ajuda cada um, Senhor, a entregar a preocupação realmente nas Tuas mãos. E a esperar com confiança no Senhor. E também queremos orar, Senhor, pelas pessoas que estão doentes. Queremos orar em especial pela Hutchison. Ela agora está internada, Senhor. Esteja com ela, amparando, dando forças e suprindo ela com tudo aquilo que ela necessita. Que a tua graça a sustente, Senhor, e a sustente também todos os familiares dela. E também pedimos, Senhor, pelas pessoas que estão distantes do Senhor, com o coração endurecido.
Ó Senhor, dá uma nova percepção, Senhor, da necessidade que tem do Senhor e de voltarem para o Senhor. Senhor, e a todos nós aqui, Senhor, nós pedimos, Senhor, que o Senhor... que realmente cada um viva cada dia com a consciência da Tua presença. Para que realmente a Tua paz, Senhor, a Tua alegria e a Tua força estejam em cada vida aqui. Que a nossa adoração realmente seja verdadeira do fundo e sincero do nosso coração. Venha o Teu Espírito dirigir cada coisa que vai ser feita aqui. E realmente, Senhor, que a palavra que vai vir através do pastor Vô chegue com poder transformador aos nossos corações. E mais uma vez, Senhor, nós queremos Te agradecer. Porque podemos entregar todas as coisas e saber que o Senhor cuida de tudo. E saber que na Sua misericórdia e graça o Senhor ouve nossas orações. Graças ao que Jesus Cristo fez por nós na cruz. Então essa é a nossa oração, os nossos pedidos diante do Senhor. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Louvor, convidamos o coral. Oh,
Queridos os irmãos, paz. Todos os dias o Senhor está conosco. Todos os dias nós podemos adorar o Senhor. A igreja louva o Senhor porque é o nosso único Deus. Não fico a
pode sentar. As bênçãos do Senhor são abundantes. O Senhor Jesus morreu por nós na cruz quando nós ainda éramos pecadores. Me cansa aí. Tuya só, quando chari, me deixa com o igual e chão. Thank you.
Vamos abrir nossas Bíblias. Nós em cumprimento de sim, da inácio Santo Deus. Filipenses. Vamos receber a palavra do Senhor. Filipenses 2:1-11. Evangelho, é carta aos Filipenses, capítulo 2, verso 1 até 11. Filipenses, capítulo 2, verso 1 será lido, até 11 será lido somente em taiwanês. 所以, 那地基督, 有什么宽面, 还是什么人爱, 的安慰, 还是有信心, 的什么交通, 还是有什么慈悲怜悯, 恁就让我的欢喜, 充满, 就是当心志, 当仁爱, 心神合合, 心志专一, 凡事不得为着激动, 还是为着空空的眼光 来做, 独独大家用谦逊的心, 看别人较赢伫本身， 恁达人无得顾家己的事， 也着顾别人的事， 恁着有基督耶稣的心做心。 第6节， 伊本有上帝的形状， 无掠甲上帝边顶做所着接受的， 反当拼空家己， 出萝卜的形状， 成做人的样式， 已经有亲像人的款式， 就靠自己顺服到底死， 甚至死在十字架。 所以上帝高升伊极高， 赏赐伊迄个名， 搬过伫万名的顶面的， 互记那伫天伫地， 甲伫地的， 伫耶稣的名， 无一个脚头毋跪拜， 无一个嘴毋称呼耶稣基督做主。 来归恩光，拜上帝以上。 咱今早起的信息是拼空家己， 这条咱将时间交予准的牧师。 A mensagem que hoje o pastor vou ir a compartilhar conosco é esvaziar-se de si mesmo. Bom dia, caros irmãos. Eu te tive bem-an. Com grande alegria que nós nos reunimos novamente como uma grande família. Nós, hoje em dia, podemos sentir uma grande família, uma grande família, uma grande família, uma grande família. Os irmãos podem pensar que nós combinamos com a equipe de louvor para cantarmos músicas, louvores ao Senhor, compatíveis com a nossa mensagem. Hoje, há alguns que podem pensar, eu com esse campeão, para chamar, para ouvir o canto, com a nossa mensagem, muito fofa. Mas é a ação do Espírito Santo. Ao olharmos para os quatro lados, nós podemos ver queridos irmãos, queridos amigos sentados ao nosso redor. Todos alvos da graça, misericórdia de Deus, de Jesus Cristo, derramado, o sangue de Jesus Cristo derramado naquela cruz. Nós somos muito gratos ao entendermos isso. Mas também nós vamos ver que infelizmente essa paz, essa união que poderia ter, muitas vezes não é exatamente como nós vemos pela palavra de Deus. Por isso, antes de nós compartilharmos a palavra de Deus, vamos orar ao Senhor. Ó Deus de amor, nós queremos te louvar, te agradecer pela tua graça e misericórdia sobre a tua igreja. Porque somente pela tua graça nós podemos pertencer a tua igreja como filhos de Deus. Por isso nós queremos te agradecer do fundo dos nossos corações e nos prostrarmos diante de ti. Ó Pai, nesse momento que pedimos que o Seu Santo Espírito, Senhor, venha
tocar nos nossos corações para que nós compreendamos o que o Senhor quer nos falar no dia de hoje. Para que a tua palavra, ao chegar nos nossos corações, possa trazer, Senhor, um profundo arrependimento diante de ti, diante dos nossos pecados. Porque nós queremos, humildemente, Senhor, recebemos a tua palavra e pomos em prática. Mas queremos reconhecer também como nós somos egoístas, como nós pensamos somente em nós mesmos e muitas vezes nós não queremos, Senhor, abrir mão do que nós desejamos. E é nesse momento, Pai, que nós precisamos olhar para ti diante da cruz. Por isso, nesse momento, nós entregamos nossas vidas mais uma vez diante de ti. Assim nós oramos em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Enquanto eu estava orando, pedindo a Deus que me desse orientação sobre o que falar nessa semana, numa das olhadas no, na internet, Deus me mostrou um vídeo. Interessante que ao ver esse vídeo, provavelmente muitos já viram, o primeiro pensamento eu pensei, ah, isso aqui vai servir para tal e tal pessoa. Vocês vão ver que tem quatro personagens nesse vídeo. Interessante como no meu coração, na minha mente, conseguia identificar as pessoas que compatibilizavam com esses personagens. Mas eu gostaria que vocês prestassem atenção. Pedi para que Deus nos mostre quem nós somos nesse vídeo. Porque ao vermos esse vídeo e nos identificarmos com algum desses personagens, é o começo de onde o Senhor vai trabalhar. Vamos ver esse vídeo. Saga lá e com. Woo!
Provavelmente muitos de vocês, há dezenas e dezenas de anos, não viam um desenho animado. Aqui existem quatro personagens. O primeiro é um urso grande. Ele caminha sobre a ponte já com um aspecto muito nervoso, parece muito bravo. Uma pessoa forte. E do outro lado, um alce grande também, só que meio distraído, andando para o outro lado da ponte. Nós vemos as características desses dois. O urso, primeiro personagem, ele quer ganhar no grito, ganhar na força. E alce, aparentemente tranquilo, aparentemente calmo, ele também fica nervoso. Começa a ficar querendo encarar o urso. Diante de um urso muito bravo, muito agressivo, ele reage e também fica agressivo. Mas atrás do urso havia um guaxinim, um pequeno, simpático, bonitinho animalzinho. Ele é muito simpático, que nós achamos, nossa, ele é muito bonitinho. Mas ele sofre uma violência do urso, ele não entende por quê. Por outro lado, o pequeno coelho é amassado pelo alce. E também sofre a violência daquele alce. E nós vimos que aqueles dois pequenos, eles então decidem se vingar desses dois grandes violentos. Provavelmente muitos de nós ficamos felizes quando aqueles dois violentos grandes, eles caíram. Mas aqueles dois pequenos, ao se encontrar novamente no meio da ponte, eles poderiam ter algumas reações. Poderiam estar brigando e ter o mesmo destino daqueles dois grandes. Mas eles tiveram uma atitude diferente. Eu creio que todos nós já devemos ter na nossa mente nesse momento, falar, ah, eu sou aquele bonitinho, né, aquele outro grandão bravo. Mas nós podemos ter algumas deduções com relação a esse pequeno vídeo. Nós podemos ver que pessoas trazendo no nosso meio, que quando não querem ceder, todos vão sofrer. A partir do momento que alguém cede os seus direitos, as pessoas convivem em paz. Tendo esse vídeo em mente, vamos pensar o que, que esse vídeo tem a ver com o texto bíblico que nós lemos hoje. Primeiramente, vamos entender um pouquinho do contexto da carta de Paulo. Essa carta foi escrita à igreja de Filipenses, e para entendermos um pouquinho melhor como essa igreja surgiu, em Atos capítulo 16, quando nós lemos na trajetória da segunda viagem de Paulo, nós vemos que Paulo e Sila estavam planejando entrar na província de Ásia para pregar o Evangelho.
这记载是《使徒行传》第十六章，讲起到的保罗、希拉第二摆传道的旅程的过程。E nós vemos que naquela noite Paulo teve uma visão dada pelo Espírito Santo de uma pessoa suplicando para que eles não fossem para a Ásia, mas atravessassem para a Macedônia para ajudá-los. Então, Paulo e Silas, saindo de Troade, eles atravessaram, foram para a Macedônia e chegaram na cidade de Filipos. 对阿们保罗因出发起身，对德罗亚出来，来到马其顿头一个城市叫做腓立比。Filipos era uma colônia de Roma, era uma cidade muito importante porque era onde passava a estrada que ligava as cidades, as colônias do reino romano. 腓立比这个城市就是罗马人设的，伊伫这个。过程的路线在马其顿真正要紧的所在。Sendo uma colônia romana, os romanos, veteranos de guerra, eram colocados para morar naquela cidade, para povoar aquela cidade. 这个城市所里大的人，特别拢是当时罗马退伍兵。Imaginemos soldados da reserva. Eles eram muito patriotas, porque eles lutaram provavelmente a vida inteira pelo Império Romano.在替我兵一世人为着罗马战争，所以因对罗马的观念相当强。E os romanos não gostavam dos judeus. 罗马人真无介意犹太人。Tanto que nessa cidade de Filipos não havia sinagoga. 所以在腓立比无有犹太人的会堂。E quando Paulo e Silas chegaram nessa cidade, eles começaram a evangelizar, encontraram uma mulher chamada Lídia, que era vendedora de tecido.E essa recebeu a mensagem do Evangelho. Paulo e Silas 来到腓立比，就开始伫这个河边底下的传道里，圣经甲咱写讲，因当着一个卖知识布的负责人，叫做路底亚，来领受接受道理。E a igreja de Filipos surgiu dessa evangelização. 腓立比教会对着因底下传道里来产生。Mas enquanto Paulo e Silas continuavam pregando naquela cidade.Eles encontraram uma mulher endemoniada que sabia prever o futuro. Essa mulher seguia Paulo e Silas falando: Esses homens são servos do Deus Altíssimo que anunciam o caminho da salvação. E depois de vários dias, Paulo viu que essa mulher estava incomodando e expulsou o demônio dessa mulher. O dono dessa mulher, que era uma escrava, eles ficaram muito bravos porque eles perderam a capacidade de ganhar dinheiro com as previsões dessa mulher.所以，头家啊，因为伊不管伊当来看将来的代志的时，报这个头家赚真侪钱，总一旦失去啊，就无真无欢喜。Então esses os donos dessas mulheres começaram a acusar que Paulo e Miriam estavam propagando costumes contra o Império Romano. 所以，这个负责人的主人就告因讲，因咧混乱迄个城市。E Paulo e Silas então eles foram presos. 因为安尼。Paulo e Silas, 让人抓去关。E aí segue a história e nós vemos que Paulo e Silas, então, eles continuaram a viagem missionária, só que continuaram sendo perseguidos por causa do Evangelho. E aí, ali, 抓去关了后，因出来就继续因传道的路程，为着这件代志继续因让人压迫。Mas Paulo continuou pregando e continuando sendo preso. E essa carta foi escrita por Paulo lá em Roma para a igreja de Filipos.这张批就是当保罗受关在人的厝内的罗马时写的。Essa prisão domiciliar, Paulo precisava pagar as suas despesas por estar preso. 当伊在罗马受关时，伊还阁有所费都要用。Ele precisava pagar o aluguel, a comida, enquanto esperava o julgamento dele. 因为伊还未上法庭的时，伊所食、伊所住，伊爱付这个费用。Então, contexto.Desse texto
é quando Paulo estava agradecendo as ofertas que a igreja de Filipos mandou para ajudar Paulo no seu sustento. Filipe, qual é que a gente de Hong Hen vai pangsan Paulo? Paulo, se a gente foi, foi tua yong yi, se bela e camcha em tire yendom. Ao lermos a carta de Filipenses, nós vemos uma profunda gratidão, uma profunda alegria de Paulo, apesar de ele estar preso. Se no Paulo, se o Guanca, da Netang, tu tire foi sim, na quadra e de ir o chim-chim tua e camun capuahi. Além de Paulo agradecer à igreja de Filipos pela oferta, ele queria animá-los de que o fato dele estar preso não significava um retrocesso do Evangelho do Senhor. E que a igreja de Filipos tinha que permanecer firme no Evangelho. Mas é interessante que no capítulo 2 nós vemos Paulo escrevendo sobre como a igreja precisa manter a unidade, manter a união como uma grande família, como nós cantamos hoje. Mas por que a igreja precisava dessas palavras? Se nós pensarmos numa outra pergunta, qual que é o objetivo da nossa caminhada cristã depois que nós recebemos o Evangelho? Vamos abrir a palavra de Deus em Filipenses capítulo 1. Versículos 9 a 11. Filipenses 1, 9 a 11. Paulo diz: esta é minha oração, que o amor de vocês aumente cada vez mais em conhecimento e em toda percepção, para discernirem o que é melhor, a fim de serem puros e irrepreensíveis até o dia de Cristo, cheios do fruto da justiça, fruto que vem por meio de Jesus Cristo, para glória e louvor de Deus. Paulo estava falando que a oração dele é que o amor de Cristo estivesse preenchendo a igreja de Filipos. Para que produzisse frutos da justiça. No final fala, para a glória e louvor de Deus. Queridos irmãos, se você nunca pensou nisso, a sua vida depois de receber a Jesus Cristo como Salvador e Senhor da sua vida é para glória e louvor de Deus. O motivo de nós estarmos aqui é para louvarmos, glorificarmos a Deus. Mas por que Paulo fala para a igreja de Filipos que eles precisavam ter mudanças nas suas atitudes, porque a vida deles não estava glorificando, não estava louvando a Deus? Porque havia conflitos entre eles. E para que houvesse a união, a paz vinda do Senhor Jesus Cristo, Paulo dá algumas exortações à igreja de Filipos. Então, o primeiro motivo para nós, que nós possamos viver para a honra, glória e louvor de Deus, só é possível por estarmos em Cristo. Filipenses 2, versículo 1 nos fala:
se por estarmos em Cristo, há uma condição para que Paulo pudesse falar isso para a igreja de Filipos. Se por estarmos em Cristo, somente por causa de Cristo entre vocês, ele ia continuar falando. Nós temos alguma motivação, alguma exortação de amor, alguma comunhão no Espírito, alguma profunda afeição e compaixão. Isso quer dizer que o fato de Jesus Cristo estar nas nossas vidas, estar no nosso meio, há motivação para todas essas atitudes. Exortação de amor, comunhão no Espírito, profunda afeição e compaixão uns pelos outros. Devemos lembrar que Paulo estava preso lá em Roma. E a Bíblia nos diz que ele não estava triste, mas estava feliz, alegre. Mas havia algo que estava o deixando triste. Ele estava vendo que o Evangelho, ao chegar àquelas pessoas, não estava produzindo frutos dignos do Evangelho de Cristo. Mas no versículo 2 ele fala: se vocês fizerem isso, vão completar a minha alegria. Tendo o mesmo pensar, o mesmo amor, um só espírito e atitude. Mas, queridos irmãos, nós, assim como os filipenses sabiam, nós sabemos que diante da nossa humanidade, diante do pecado que nós temos, nada faríamos que glorificasse a Deus. Mas por estarmos em Cristo, Jesus Cristo nos dá uma nova posição. Nós somos o povo de Deus. Nós somos filhos de Deus. Nós somos servos de Deus. E diante dessa realidade, nossas atitudes precisam ser diferentes. Paulo estava falando que o relacionamento deles precisava produzir frutos dignos desse amor de Cristo. Voltando àquele vídeo, nós vimos que naturalmente todos aqueles eram egoístas, todos queriam atravessar aquela ponte. Cada um tinha a sua motivação para atravessar o mais rápido possível aquela ponte. Ao encontrar dificuldades, eles agem com violência. Discussões, usam força, começam a ver estratégias de como poderiam vencer um ao outro. Queridos irmãos, o objetivo deles era atravessar a ponte. Queridos irmãos, o nosso objetivo como filhos de Deus é glorificar e honrar a Deus. Mas surgem dificuldades no nosso andar para glorificar, para honrar a Deus. Mas infelizmente nós também, com motivação, com objetivo correto, nós agimos errado.
兄弟姊妹，有当时啊，咱有适当引诱，总是咱的动作反应唔对。Os filipenses também tinham objetivos corretos. Eles sabiam que eles precisavam honrar e glorificar a Deus. Mas eles encontraram dificuldades. Problemas pessoais entre uma pessoa e outra. Talvez também problemas de como servir a Deus. Ou talvez também por causa da perseguição pelo fato de eles serem cristãos. A segunda maneira para que nós possamos viver e honrar, glorificar a Deus, ela só é possível por causa da humildade e o amor que nós vemos em Jesus Cristo. Versículos 3 e 4 nos fala. Nada façam por ambição egoísta ou por vaidade, mas humildemente considerem os outros superiores a si mesmos. Cada um cuide não somente dos seus interesses, mas também dos interesses dos outros. Havia na igreja de Filipos muitos cidadãos romanos que se converteram ao Evangelho. Assim como havia judeus. Mas nós sabemos que os romanos, eles tinham uma posição acima dos judeus ou dos outros povos. Mas infelizmente, dentro da igreja de Filipos, apesar de serem filhos de Deus, povo de Deus, eles se achavam, pelo fato de ser romano, superiores aos outros. Porque da igreja para fora, por causa da sua posição social, eles tinham sim mais direitos por ser romanos. Talvez privilégios políticos sociais, talvez financeiramente seriam melhores que os outros. Por isso que eles achavam que podiam trazer para dentro da igreja de Filipos as mesmas condições. E tudo isso era motivo de desavença, de brigas dentro da igreja. E Paulo, lá na prisão, estava ensinando eles a tratarem um ao outro, não de maneira egoísta. Eles precisavam permitir, assim como no vídeo, que um atravessasse antes do outro. Mas como é difícil ceder. Quando Paulo fala, humildemente considerem os outros superiores a si mesmos. Isso é facilmente entendido quando nós estamos em desentendimento com outra pessoa. Ah, não somente aqui na igreja, mas em qualquer lugar que nós estejamos lá fora. Porque quando nós estamos em conflito com outra pessoa, a primeira coisa, o que sai do nosso coração, da nossa boca, é dos nossos olhos, é focar os defeitos, os pontos fracos da outra pessoa. Tudo que nós conseguimos enxergar na outra pessoa que está contra a gente são seus pontos negativos.
攻击咱的所有的歹点，咱拢看足明。Nós não conseguimos enxergar nenhum ponto positivo da pessoa. Aí quando nós queremos brigar, quando queremos xingar, a gente só fala dos defeitos. Mas quando Paulo exorta os filipenses a considerarem os outros superiores a si mesmo, o que Paulo estava querendo dizê-los? Paulo estava convidando eles a olharem para si, estava convidando-os a olharem para os seus defeitos. E ter uma visão de um ponto de vista diferente e conseguir enxergar os pontos positivos do seu adversário. Isso significa agir com humildade. É não ser egoísta. Não cuidar somente dos seus próprios interesses. Um exemplo muito fácil de nós enxergarmos é quando nós estamos talvez numa festa de casamento ou qualquer festa que nós estejamos. Nós estamos com fome, todos estão com fome. Diante de um buffet, tudo aquilo que nós mais gostamos. Todo mundo com prato na mão. Parecendo esperar o juiz dar o tiro para todo mundo sair correndo para comer. Muitas vezes ouvimos, deixe os mais idosos pegarem primeiro. O cavaleirismo naquele momento não existe mais. Nós vemos os ursos, os alces passando por cima dos coelhinhos, dos coxinins. A gente cuida dos nossos próprios interesses. A gente cuida da nossa própria barriga. E quando a gente chega naquela posição de podermos pegar o que nós gostamos, do que nós queremos, nós esquecemos da multidão que ficou para trás. O nosso egoísmo faz com que nós enchamos o prato com tudo que tem naquele buffet. Um prato não dá, pegamos dois, três pratos, ficamos saindo com tudo que nós queremos. Esse é um exemplo muito prático, mas muitas vezes nós fazemos isso uns para com os outros. Nós precisamos ver que Paulo, ele não estava numa posição melhor do que aqueles que estavam livres. Mas por que até hoje nós admiramos tanto Paulo? Aquele mesmo Paulo que perseguia os cristãos e colocava-os na prisão. É porque houve uma mudança na sua vida. Porque no caminho de Damasco ele viu, ele encontrou-se com Jesus Cristo. Jesus Cristo mudou a sua vida. E era isso que Paulo que estava querendo transmitir aos filipenses. Terceiro ponto que ele quer mostrar é que por causa de Jesus Cristo, eles deveriam viver de uma maneira diferente. Versículo 5 a 8, vamos ver. Seja a atitude de vocês a mesma de Cristo Jesus. Vocês têm o Cristo Jesus.
igual à atitude de Jesus Cristo. O Yasuo Kido é Hindong, Zuilan Hindong. O que Jesus Cristo tinha para ser de exemplo? Yasuo Kido de Sekanesi, o Shimitang Zuilan de Moin. Versículo 6. Derazat. Que, embora sendo Deus, não considerou ser igual a Deus, era algo a devia pegar-se. E bueno, Xiong de Hindong. Jesus Cristo, sendo Deus, ele não precisava se vangloriar, porque se ele dissesse, se ele fizesse o que ele desejasse, ele estava acima de todas as pessoas. Porque nada que Jesus fizesse seria injusta. Teria? Seria injusto. O que ele desejasse, o que ele fizesse, não seria considerado injusto. Ninguém poderia acusar Jesus Cristo de estar pecando, fazendo alguma coisa errada. Quando Paulo fala, seja a atitude de vocês a mesma de Jesus Cristo. Paulo Cássio, que mesmo sendo Deus, versículo 7, esvaziou-se a si mesmo, vindo a ser servo, tornando-se semelhantes a homens. Isso quer dizer que Deus, ele não se esvaziou-se de ser Deus, mas ele deixou a sua glória de Deus. Ele vindo a ser servo, semelhante aos homens. É interessante quando nós, muitas vezes, nos vangloriamos pelo que nós somos, que nós temos, o que nós fazemos. Isso quer dizer que, por melhor que seja esse homem a quem nós comparamos ou quem nós achamos que nós somos, comparado com Deus, não há comparação. É interessante, no versículo 7, Paulo fala que Jesus Cristo, tornando-se semelhante a homens, significa o quê? Que Paulo quer comparar Jesus, tentar comparar Jesus com o pior das coisas que poderia ter, que eram os homens. Porque muitas vezes quando nós estamos xingando, brigando com alguém, a gente compara, ah, você é igual àquela coisa. E a gente fala as piores coisas que vêm à nossa mente. Quando nós queremos xingar, saem as piores palavrões, o que nós, o de pior, para a gente rebaixar outra pessoa. Mas a partir do momento que Paulo fala que Jesus Cristo humildemente veio como homem, ele poderia ser exemplo. Ele? Poderia ser exemplo para os homens. Porque, versículo 8, depois ela diz, e sendo encontrado em forma de humana, humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte, e morte de cruz. Aqui nos diz, homem, e humilhou-se. E aqui diz que ele foi obediente até a morte. Obediente ao quê? Ao propósito que ele sabia que precisava cumprir
como Senhor e Salvador de cada um de nós. E o nosso Salvador e ai完成的使命，为着你，为着我来做。E quando fala que a morte de cruz era a pior morte que tinha naquela época. 当时的十字架死是最凄惨的死。Porque é uma morte sofrida que demorava para morrer. 因为真正痛苦，真慢慢才死的去的。Não é cortar a cabeça lá morreu, não é. 不是亲像斩头截的死。É uma morte sofrida, gota a gota, até morrer. 会。一滴一滴流到死。Esse é o exemplo que Paulo queria que a igreja tivesse. 保罗爱伊咧讲咧教会会友会通了解来明白这个。Queridos irmãos, mas por que ele usa a palavra esvaziar-se? 为什么保罗用这句话讲伊变行家己 ？Naquele vídeo nós vimos que na briga entre o urso e a alce eles começaram a se encher. 在咱迄短片内面，咱看当只熊甲鹿甲烧灯的时啊，因愈来愈胖。Aquele alce que estava andando para cá, para lá, ele começou a se encher, tentando assustar o urso. 迄只酷酷啊，迄只鹿啊，当来甲当着迄只熊的时，你看伊就真澎湃，硬望好迄只熊惊着。E muitas vezes nós nos enchemos do nosso egoísmo. Enchendo dos nossos próprios interesses. Do nosso tamanho, das nossas próprias forças. E nós sabemos, em experiência própria, quando nós enchemos bexiga, chega uma hora que está tão cheio que vai estourar. A gente vê, nós todos temos experiência, quando você põe esse queijo, você põe o queijo, você põe o queijo. E a bexiga deixa de ter o seu propósito. Ele estoura, só serve para jogar no lixo. Então, esse queijo, quando você põe o queijo, não tem nada a ver, nós temos que pôr o queijo. Enquanto a palavra de Deus nos fala que Jesus Cristo, ele foi obediente até a morte, a gente não pode dizer, Jesus Cristo, ele foi obediente até a morte. E nós, e os homens, muitas vezes, eles se enchem de desobediência até a morte. Porque a partir do momento que nós não permitimos que Jesus Cristo, como nosso exemplo, nos faça esvaziar-se. Para que nós possamos ser preenchidos pelo Espírito Santo de Deus, nós não seremos capazes de cumprir com o propósito de Deus para as nossas vidas. Que é honrar e glorificar a Deus. A igreja de Filipe, os filipenses, eles não conseguiam sair mesmo recebendo Jesus Cristo, o propósito que eles tinham. Porque muitas vezes a sua humanidade fazia com que eles pecassem. Porque eles olhavam muitas vezes para a sua cidadania romana, eles queriam dominar sobre os outros. Porque eles se esqueceram que eles se tornaram cidadãos do reino de Deus. Eles achavam muitas vezes, quando lhe cabia, eles queriam trazer de volta a sua cidadania romana. Porque muitas vezes, quando eles agiam como cidadãos do reino de Deus, eles tinham que guardar o passaporte de cidadão romano. Isso, eles muitas vezes não queriam. Queridos irmãos, o que eu quero compartilhar hoje é que em qualquer relacionamento das nossas vidas,
兄弟姊妹，伫这个所在，我爱甲咱分享，咱伫咱生活中什么款的关系？Para fora da igreja, dentro das nossas famílias ou dentro da nossa igreja. 不论伫咱家庭内面、教会还是社会。O egoísmo, o orgulho, a vaidade, muitas vezes não nos deixam agir como cidadãos do reino de Deus. Nós é zuzu, nós é kiao ngó, kangkang é yengkeng, ho nós mua do, jia zui, xiongde, guo min é genjeng jin. Paulo estava escrevendo para uma igreja primitiva. Paulo xia zhi ding pui ho chou dai gao hui jian gao hui. Só que nós vemos até hoje nas nossas igrejas que há intrigas. Ah, irmãos, eles sabiam que eles tinham que produzir frutos dignos da justiça que Jesus Cristo fez lá no céu, lá na cruz. Eles sabiam que as suas vidas tinham que honrar e glorificar a Deus. Mas ninguém queria ceder. Somos irmãos de Jibe, eles não querem nenhum. Eu não quero ceder. Eu não vou ser nenhum. A nossa comunhão dentro e fora da igreja precisa ter um bom testemunho de um amor refletido pelo amor de Jesus Cristo sobre nossas vidas. Ah, irmãos de Jibe, nós estamos na igreja, na igreja, na igreja, nós temos que ter o amor de Jesus Cristo para nos ajudar. Cuidando dos interesses dos outros. Sentindo a dor do outro. O nosso servir não pode haver competição. Vaidade ou ambição egoísta. Por isso, o que nós precisamos pedir para Deus? Que nos momentos de crise que nós temos, de relacionamento, de comunhão, que Deus nos ajude a enxergarmos para as nossas limitações. E enxergarmos as virtudes dos irmãos. Porque é dessa maneira que Deus quer agir. Porque quando nós temos Jesus Cristo como o nosso modelo, e nós olharmos como nós queremos agir, deve trazer arrependimento. Tristeza pelo que nós desejamos. Filipenses 2, 9 a 11 nos fala. Qual é o fim de tudo isso? Que por isso Deus o exaltou à mais alta posição e lhe deu nome que está acima de todo nome. Para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho no céu, na terra e debaixo da terra. E toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor para a glória de Deus Pai. Queridos irmãos, nós estamos todos na mesma caminhada, a caminhada cristã. Todos nós estamos vivendo, deveríamos estar vivendo para a honra e glória de Deus. E nessa caminhada, Deus coloca gratidão nos nossos corações pela sua graça e misericórdia. E por causa dessa gratidão, ela é revertida
nosso testemunho como cristãos. É traduzida nos nossos atos de amor uns pelos outros. Para que as pessoas ao olharem pessoas tão diferentes se amando, possa nos perguntar qual o motivo dessa comunhão. Os cristãos da igreja primitiva, eles eram conhecidos pelo amor que eles tinham uns pelos outros. E nesses momentos podemos testemunhar do Evangelho de Cristo. Que Deus nos ajude. Vamos orar. Pai querido, nós queremos te agradecer porque o Senhor nos concede tamanho exemplo. Nos faz enxergarmos como nós temos andado muitas vezes distante desse propósito de Deus para nossas vidas. Ó Deus, pedimos que o Senhor nos ajude, Senhor, a esvaziarmos de nós mesmos. Para que o Senhor Jesus Cristo e o Santo Espírito de Deus possa encher nossos corações. Encher-nos do Teu amor, da Tua graça. E principalmente da humildade que nós vemos em Jesus Cristo. Que sendo Deus, não pegou essa posição de Deus para se vangloriar. Mas que o Senhor nos ajude, Senhor, a sermos instrumentos úteis do Senhor para sermos abençoadores. Muito obrigado. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém.能够一摆来吟诗，圣诗142首，请咱起立。耶稣宝贵的名，我深深思念。我主耶稣，听你心惊欢喜，世间无名通比，帮你月中为我主耶稣。Thank you.
请坐。啊，这是我来报告开行的事。Atenção, boletim informativo. A gente tem 3 dias de aula, então, por favor, que o professor e o professor e o professor hoje, às 15 horas, temos a reunião dos professores, por isso, os professores das salas informadas aqui no boletim compareçam à reunião. E, atenção, item 4, reunião da equipe de manutenção na hora do almoço. Além dessas pessoas descritas aqui no boletim, pedimos também para o departamento de serviço, infraestrutura. Serviço de cada departamento também estejam presentes. E nós damos graças ao Senhor porque Ele tem nos dado amplos bens para a nossa igreja. De um lado é para nós usufruirmos, mas por outro para nós também cuidarmos. E por isso esperamos que também os membros da igreja tenham participação nesse cuidado. E por isso, se vocês tiverem algum interesse ou experiência na área de manutenção elétrica, parte de pintura, de jardinagem ou de parte de marcenaria, deem seus nomes para o senhor Ming Chang e ou Kashan. E também pedimos colaboração dos irmãos para a manutenção da limpeza da igreja. Então, todos os departamentos ou nas salas de aulas, pedimos que os professores possam conduzir seus alunos para cuidar da limpeza. E por isso, cada departamento, nas suas respectivas salas, ou cada sala de aula da escola dominical, se vocês mesmos cuidarem da sua própria sala, mantendo limpo, esse serviço pode ser ampliado para outras áreas. E por isso, em cada uso, cada área, nós podemos colaborar com a manutenção. E no item 9, a respeito do encontro, para a Liga das Senhoras do Presbitério, as irmãs, por favor, vocês podem se inscrever para participar dessa palestra. Não precisam se preocupar em relação à condução, porque a igreja vai ter ônibus fretado. E a partir de amanhã haverá a campanha da vacinação com relação à gripe H1N1 para os idosos acima de 65 anos e para as crianças. Então, os idosos compareçam às unidades de saúde do local onde se
mora. 啊，一般的人，咱会当聚会啊，到到底会当住有风险的所在啊，咱家己来要紧啊，家己的健康。E o restante vocês podem providenciar sozinho naqueles locais onde haverá vacinação. 啊，要紧是常常洗手哈，尤其是咱礼拜日啊，常常拢会甲人握手哦，所以咱会当洗手也是有效果效。啊，咱想到啊，咱想到甲洗洗哦，安尼有风家己卖去传染到啊嘛，有风别人卖去。Adquira um hábito de lavar sempre as mãos, porque principalmente domingo nós sempre damos as mãos um para os outros, então lavem sempre o uso de álcool gel para a antissepsia e também cuidando de si para não ser contaminado e também não contaminar os outros. Queridos irmãos, paz. Eu hoje sou deputado da Sio Hui para报告关于五月七日我们举行金龙牧师和俊仁牧师他们要属灵的感算的合会。Eu represento o conselho para informar a respeito da nova decisão para a continuação do ministério do pastor Jonas, pastor Vô, no nosso meio. Porque o ministério dele no nosso meio se encerra em agosto deste ano. E por isso, 3 meses antes, devemos fazer a decisão. A Shioe Ui Pai Jinsen Tiu Lu, com o Jinsen Mosu, com o Tong Liao,金龙牧师愿意继续接受这个感算，继续锻炼咱。E o presbítero Jensan, ele também já conversou com eles e eles aceitaram passar por esse voto, votação. 照法规来讲，一般是要先选出主任牧师了，主任牧师才去推荐副牧来做第二届感算。Pelas regras, primeiro precisamos ter a decisão do pastor oficial para depois pelo pastor assistente.有会友在问讲，是安怎咱两个牧师在同一日在竞选？ E alguns irmãos perguntaram por que no mesmo dia está sendo feita essa votação para ambos pastores. 我做一个说明，就是因为咱竞选一天，中会议长、甲中委都来甲咱的中间来争做监察员。E a explicação é que no dia da votação,o presidente do presbitério, o secretário, tem que estar presente. E como todos os pastores têm a obrigação deles, têm o serviço, e por isso, nesse agendamento para reservar um dia, um horário para vir aqui, não é fácil.所以尾啊，中会原来有协调，就是讲，咱每一间教会，那是属任的监选，会当伫主牧加副牧来伫同一天来监选。E por isso depois das reuniões eles tomaram a decisão de que é possível fazer a votação do pastor oficial e do assistente no mesmo dia. 决定伫五月七日，迄天的主日早起。E por isso, no primeiro de maio, no culto da manhã, será feita a votação. A minha já está disponível. A lista de membros já está lá no mural. Se vocês perceberem algum erro, pode falar diretamente com ele. E também pedimos que todos os irmãos possam orar, estar intercedendo por esta votação. Pouco isso. Honra de Kamsha. Dedicação das ofensas. Thank you.
Trazemos à tua presença nossas ofertas. Que o Senhor se agrade dessa oferta. E que o nosso coração realmente não seja apegado ao dinheiro. Mas como ouvimos hoje, que busquemos os tesouros do céu. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Doxologia 507. Que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e a comunhão e o consolo do Espírito Santo esteja com todos vós, desde agora para todo sempre. Amém. Amém.